Camila dos Anjos. Dos Anjos. Tudo bom, Camila? E essa esse docinho essa de doçura, né? Mário Sérgio Cortaz. Não, Costas. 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 Cortaz é o Milhem, né? Milhem Cortaz, isso. Exatamente. Guarde um beijo meu. Bonito esse nome, Guarde um beijo meu. Obrigado. Fala um pouco desse seu texto. O texto é uma história de amor, né? Desse amor, dessa juventude, hoje que busca esta escolha. Né? Exatamente o que fala a peça o tempo todo. Escolha. Escolha. E a dificuldade de escolher. Né? É uma relação, né? Muitas vezes, principalmente hoje, a gente vê muito isso no jovem, a dificuldade em perceber que a relação é uma via de mão dupla. Mão dupla, né? Então, esta relação, a gente cria uma relação pensando no nosso sonho, nos nossos desejos, na nossa vontade. O espetáculo brinca com isso. Dois jovens que se amam muito, só que a vontade de cada um é muito particular. Particular, individual. Individual. O que é muito, tá muito, é o nosso cotidiano, né, hoje, assim, é todo mundo pensando em si, é só para mim, a gente tá vivendo uma era de individualidade muito forte, né? Então, quer dizer, essa coisa, vamos dizer, a relação exige uma doação também, né? Quer dizer, é aquilo que você falou, é uma troca, é um relacionamento, né? Relacionamento. E o começo da peça já deixa isso muito evidente, assim, porque a história de um menino e de uma menina. Como é que começa a peça? Então, a história de um menino e de uma menina, eles se conheceram super novos, assim, tem 5 anos de relacionamento, e a peça começa no dia do casamento deles. E essa menina acordou nesse dia, simplesmente surtou, tomou um vinho e decidiu que não ia no casamento. Não vou no casamento. Não vou no casamento, como se tivesse tudo certo, deixou o noivo ali plantado. Plantado, o que é inusitado, porque já aconteceu muitas vezes o contrário. Noiva que não aparece, exatamente. Né? Os tempos estão vai pra despedida de solteiro e não vai pro casamento no dia seguinte, né? Então a peça começa assim, com a ausência da noiva no dia do casamento. No dia do casamento e ela esperando o noivo em casa, no apartamento dos dois, como se nada tivesse acontecido. Porque ela acordou e resolveu, será que eu quero casar mesmo? Assim, né? Se questionou e resolveu que não ir no casamento. Assim. Essa inconsequência da menina também é uma outra coisa muito retratada no texto. É exatamente esses polos. Né? A peça, apesar de parecer realista e naturalista, ela exatamente lida com arquétipos o tempo todo. O tempo todo. Desde o trabalho da porta, a janela, essas questões da simbologia de que cada coisa significa. Sim. E exatamente isso, eu tenho dois personagens antagônicos. Eu tenho a segurança, que é o rapaz, O menino que fez direito. Vivido pelo João Baldassarini. Isso, que fez direito e quer fazer tudo direito. Tudo certinho. É o cara certinho. Exato. É. E ela é exatamente o inverso, ela é a inconsequência. Inconsequente. Entendeu? Ela é a vontade, o desejo, o agora. O impulso. O impulso. Exatamente. Uhum. Só que eles se amam. Isso é um problema. Os opostos se atraem. Dos opostos. Legal. E essa falta de sincronia aparente dos dois cria um espetáculo absolutamente surpreendente a cada momento, porque a cada momento há uma reversão de expectativa entre os dois. Né? Então é um jogo. O espetáculo, uma hora, eles quase morrem de tanto cansaço, porque é uma hora de correria, é uma loucura, e de reversão de expectativa o tempo todo. Né? Quer dizer, vocês estão dizendo que é um espetáculo sobre jovens e focado nesse público jovem. Sim, né? Exatamente. Até em virtude disso, a escolha do horário. Né, vocês estão fazendo... Nós estamos fazendo sábado às 18 e domingo às 17. Às 17. Então é um horário que realmente nós horário apostamos... intermediário ali intermediário. Entre o infantil e o adulto. Exato, né? Porque não tem nada a ver... Não é infantil não em é infantil momento. E também não é para o problema daquele... Ele tem uma jovialidade... Uma pegada e um ritmo que é para esse público específico. É gostoso fazer um trabalho especificamente para esse público, né? Que é muito raro. Eu né? já tinha feito infantil, já tinha feito adulto. É a primeira vez que eu faço um trabalho para jovens, assim, e eu tô adorando. Até eu tenho 26 anos, mas eu interpreto uma menina de 20. Então você é tem 26 muito... anos, Camila? Você que é conservada. Tô conservada. Que bom. Eu tô até acostumada a interpretar papéis mais novos, por causa do
do meu biotipo, enfim, que eu sou pequenininha tudo. É. E é muito legal você interpretar uma menina mais nova, você entrar nesse universo e pesquisar e entender como é que funciona a cabeça deles. Assim, e o retorno na plateia deve ser uma coisa muito legal, sim, né? É, domingo foi uma plateia muito jovem, porque a estreia, você tem muitos convidados da classe. Agora, domingo, a gente sentiu o termômetro do espetáculo e foi muito gostoso, muito generoso. A participação, eles torcem, eles tomam partido entre a menina e o menino o tempo todo. E aí eles. E não é só o riso, porque é uma comédia, sim, então é muito riso. Tá. Mas há momentos fortes que dizem coisas importantes. E aí há o. Isso é muito legal ouvir isso, que eu acho muito mais espontâneo. A gente tem umas fotos do que a risada. Tem umas fotos do espetáculo. Pedi para Lan, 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 dá para colocar as fotos para a gente dar uma olhada? Guarde um beijo meu, Teatro Jaraguá, sábados às 18. Domingo às 17 horas. Jaraguá fica ali no centrão, em frente à Biblioteca Municipal ali. Exatamente. Nossa, que batom, hein? É. A gente brinca, por isso que o casamento não deu certo, porque o noivo viu a noiva antes do casamento. Bem, já zicou, já isso que não deu certo. Já tem essa história. O João Baldacerini ali. Aí é ela em casa. Isso. Né? Quer dizer, simplesmente não foi ao casamento. Ficou esperando. O que vocês usam como cenário? É a casa dela? É a casa. A casa deles dela. É uma coisa interessante, porque a casa, ela é uma casa nada convencional, porque é uma casa como... ela tem... até a própria casa há uma dupla escolha. Então você vê a mistura do convencional com o moderno ao extremo. Tem coisas dele e coisas dela. Exato. E parece que eles dividem territorialmente essa casa. Isso aqui então é uma linha, há uma faixa divisória... Em que você vê o menino em um determinado parte do cenário. O canto e a menina... dele e o canto dela. Exato. Canto até dela. Nisso eles não abrem concessões. Objetos que revelam também a imaturidade dos dois, né? Para aquela situação. Quer dizer, pelo que eu estou entendendo, quer dizer, ela não foi no casamento e ele foi lá na casa dela, então, no apartamento dela. Na casa deles. Deles. O apartamento é deles. Exatamente. É porque, e aí a peça rola ali. Exatamente. E aí acontecem alguns episódios que eles saem. Né, do apartamento, vão para a rua, e aí é o que transforma toda a história. Transforma toda a história. Aí da a rua onde ela conhece o beijo. O beijo. E aí justifica toda essa história. É o texto antigo, seu. É o texto antigo. Já havia sido, já tinha encenado antes? Foi meu último trabalho, na verdade, como ator, porque eu comecei a carreira como ator, como a gente sempre começa, né? E aí eu percebi que minha praia era dirigir e escrever mesmo. Mas foi meu primeiro texto, em 86, eu era novinho também. Mas essa montagem é inédita. Você nunca havia montado espetáculo antes ou não? Ele foi montado, mas era uma montagem muito diferente. Ele tinha até um outro nome. Tinha uma concepção um pouco... era diferente do terceiro ato, principalmente. Né? Terceiro ato que a gente diz... A parte estrutural do texto. Então, ele chamava até Infinito Enquanto Dure. Porque era uma história bem mais relacionada ao amor e ao término desse amor. E aí nós percebemos, uns anos depois, eu percebi que ela precisava assumir um público. O primeiro texto ele ficava entre o adulto e o jovem. E aí o segundo não. Eu participei de um concurso no SESC, uma mostra de teatro para a juventude, há uns anos atrás, e esse texto foi premiado. Né? E foi editado, inclusive, lá pelo Sesc. E aí com essa nova pegada. Essa pegada é realmente assumir a juventude do texto. Legal. Bacana. E aí mudou o nome para Guarde um Beijo Meu. Guarde um Beijo Meu, que é um nome bem legal. Guarde um Beijo Meu, Camila dos Santos, João Baldacerini. Texto e direção aqui do Mário César Costas. Teatro Jaraguá, então. Fica ali em frente à Biblioteca Municipal. Ali é o que é? Fontes, Martins Fontes. Que é a continuação ou o começo da Augusta. Um teatrinho delicioso. Fica no hotel um espaço mesmo, no hotel. Dentro do Hotel Jaraguá. Estacionamento dentro do hotel. Tem aquele saguão do hotel que é uma delícia. Cheio de fotos antigas. Aquele painel maravilhoso. Sábados às 6 da tarde, domingo às 5 da tarde. Até 2 de dezembro. 2 de dezembro. Opa, temporada legal, temporada boa. Maravilha. Delícia. Parabéns. Obrigado. Camila, prazer. Obrigado mesmo. Obrigado por terem vindo. Adorei teu óculos, Camila. Sucesso. Sou ligado em óculos. Tudo de bom, ainda. Mário, prazer, viu? Prazer mesmo. Obrigado, sucesso pra vocês. Obrigado pela oportunidade. Opa, calma aí.